dois. Rogério é competente, já faz pela gente e vai fazer bem mais pelo sertão. Vote no 222 para senador, o senador da transposição. Rogério é 222 para senador. O Rio Grande do Norte sabe o seu valor. Pra fazer muito mais, só tem esse caminho. Vote no 222, é Rogério Marinho. Rogério é 222 para senador. O Rio Grande do Norte sabe o seu valor. Pra fazer muito mais, só tem esse caminho. Vote no 222, é Rogério Marinho. Eu voto 222. Rogério é 222.